Eu quero aqui mandar um recado para esse presidente do Sindicato dos Rodoviários, chamado de Givanci Oliveira, que na tarde desta quinta-feira tentou intimidar um companheiro nosso de trabalho, né? O nosso amigo Pedro Braga, fotógrafo do Portal do Holanda, que estava ali cobrindo a paralisação dos rodoviários, né? Estava ali no exercício de sua função, quando foi abordado pelo presidente do Sindicato dos Rodoviários. Primeiramente, que o Givanci Oliveira não tem competência para estar à frente de um sindicato. A finalidade de um sindicato que representa uma categoria é exatamente representar e não usar os membros, né, como é o caso do Givanci, que é acostumado a usar aí motoristas, cobradores, durante uma reivindicação dos seus direitos. Nesse caso, os trabalhadores eram para estar continuar trabalhando, enquanto os sindicatos rodoviários, e aí sim, né, formado aí de toda a sua equipe de jurídica e tudo mais, cuidasse dos direitos desses trabalhadores. Não usar os trabalhadores rodoviários, os motoristas, cobradores, que são pai de família, que são pessoas dignas. E aqui vai o meu respeito a toda essa categoria. Agora, a minha indignação contra esse Givanci Oliveira, que tentou agredir o nosso colega de trabalho aí, o Pedro Braga, do Portal do Holanda, que estava ali no exercício de sua função, cobrindo aquela paralisação que ocorreu ontem no Terminal 1 da Constantino Neri. Vou dizer uma coisa para você, Givanci Oliveira. Primeiro que eu não tenho medo de você. E você, para mim, é um incompetente, que não deveria estar à frente mais desse sindicato aí dos rodoviários. Você, no meu ponto de vista, você usa esses pobres trabalhadores para se dar bem na vida. Agora, para mim, tu mete a cara. Tá? Mete a cara para ver o que, vai acontecer e manda teus capangas vir atrás de mim, como você tentou fazer ontem com o nosso companheiro Pedro Braga. Pedro, aqui a minha solidariedade a você, não está só, nós vamos dar todo apoio a você, porque eu presenciei através de vídeo, vários colegas nossos registraram o momento em que você foi ali, né, intimidado no momento do exercício de sua profissão. Fica aqui o meu registro, a minha indignação contra esse presidente do Sindicato dos Rodoviários. E digo mais, estou te aguardando. Acesse portaldocena.com. Acesse portaldocena.com. portaldocena.com. Vem!